Era terça-feira e quinta-feira vinha vagão de louco para cá. Não tinha nada diferente. Só no vagão de louco escrito vagão para louco, né? Tinha assim nas tábuas lá de fora assim escrito. Quer dizer que aquilo ali não tinha passageiro, não podia ir lá, né? Eu trabalhei numa estação chamada Aureliano Mourão. Lá, coitado deles lá, chegava às 7 da manhã e saía às 7 da noite nessa estação. Então os coitados sofriam. Tinha uns que choravam. Outros pegavam marmita de comida. Nós tínhamos um restaurante que fornecia boia para eles, para qualquer um lá. Às vezes comia era com a mão, outras vezes comia de um modo muito esquisito, igual porco ali, né? Poxa, assim, né? Eu já vi a polícia judiar com louco, essas coisas tudo assim, mas tinha policial também que era muito humano, muito humano. Eu vi policial, o dinheiro dele não dava para ele comprar pro louco, a boia dele ele deu pro louco, né? Ah, tem coitado que vinha para cá para o hospício aí, dava gosto você conversar com ele. Você conversava direitinho. Tinha outros que cantavam. Muita gente falava que tinha música, nem louco era. Diz que às vezes bebiam umas coisas lá, faziam umas besteiras. A política ou algum enguiço empurrava ele como louco. As autoridades, né? Daqui é que ia para o hospício. Bom, o que eu pensava era o seguinte, eles iam sofrer, mas era um recurso. Eu acho que é uma missão muito difícil. Quem cuida de um louco? Tinha 5 mil pacientes quando eu entrei aqui, na época. Toda quarta-feira, chegava um ônibus entupido de paciente, vomitando, tendo diarreia, urinado, do Hospital Raul Soares. Porque a polícia militar, a polícia de rua lá de Belo Horizonte, eu não sei qual tipo de polícia, pegava todas as pessoas que estavam perambulando na rodoviária, por lá, e enfiava dentro do Raul Soares. Raul Soares tocava pra gente aqui, sem nome, sem nada. E aqui tem muito paciente que os hospitais mandavam, porque era fácil. O diretor era médico, todos tinham hospital, que é a fonte de renda excelente, né? Excelente mesmo, porque doido não tinha coisa melhor para dar dinheiro. E colocava, mandava quem estava dando trabalho para cá. Aqui era depósito, sempre foi depósito, sempre. A minha mãe, quando entrou aqui, ela veio através de político. A política de Barbacena, chegava perto de um político, eu quero trabalhar no colônia. Eles davam uma carta, entregava para o diretor fazia uma análise e no outro dia estava trabalhando. Não tinha que ter profissão, não precisava saber ler, nem escrever, basta saber distribuir alimentação, lavar os corredores, dar banho nos pacientes, entendeu? Distribuir a medicação. As medicações eram um comprimido rosa e um azul. Era Ordol e Fernegan, parece, o Diazepam. Uns nomes assim. Simplesmente explicaram para ela. Você faz a ronda. Se tiver gritando, batendo, você dá os dois juntos. Se tiver cantando, te importunando, dá o rosa, sabe? Então, era conhecida a medicação na época, para esse pessoal da colônia, era pela cor. O final do século XIX em Barbacena é marcado por um mito que se cria na cidade, no Brasil como um todo, de que aqui havia um clima muito especial, um clima serrano. Ele era o oposto daquele momento em que o Rio de Janeiro é tido como uma cidade insalubre, das grandes febres, das grandes epidemias. Então, de certa forma, a elite do Rio de Janeiro, que é a capital do Brasil, então começa a descobrir em Barbacena um lugar para se tratar.
E não é só das doenças respiratórias, das doenças clínicas. As chamadas doenças nervosas começam a ter espaço no antigo sanatório, que é o ancestral do Hospital Colônia. O antigo sanatório, que funcionava nos prédios que hoje compreendem a assistência aos alienados, ele era um lugar de muito requinte, com os talheres de prata, com um menu muito charmoso, todo em francês. Ele tem uma linha de trem exclusiva para atender essa clientela que chega. A mesma linha que depois vai ser comparada com as linhas que os nazistas usavam para o complexo de Auschwitz. Então é uma história paradoxal. Ela começa com um requinte de um spa de luxo para pessoas ricas, que depois foi adquirido pelo governo do estado de Minas Gerais e ao longo do século XX se transformou no terrível Hospital Colônia de Barbacena. Quando eu tive acesso às fotos feitas dentro desse hospital em 1961 pelo Luiz Alfredo, eu fiquei tão impactada que eu não vi nenhuma daquelas fotos no hospital. Todas aquelas imagens me remetiam a um campo de concentração. E o fato de a minha geração não saber nada sobre essa história me deixou muito indignada. Como é que uma história como essa, como é que uma das maiores tragédias do Brasil acontece diante dos nossos olhos e a gente não sabe nada sobre isso? Eu descobri que o Brasil desconhecia uma das suas piores tragédias. A gente tinha que botar o paciente no lençol e rotular o nome, procedência. Às vezes eu passava 3, 4 lá em cima. Às vezes, quando eu pegava para plantão também, eu achava e levava. Você achava o quê? Achava os defuntos lá. Foi morrendo assim, uma atrás da outra, uma atrás da outra, uma atrás da outra. Tinha plantão de eu passar 5 pacientes mortos. Trazia vela na bolsa, trabalhava 24 horas. Aí eu trazia vela para botar na mão das pacientes, morrer de noite. Nós fizemos uma enfermaria lá embaixo, no fundo do Crispim. Tinha um quarto sobrando lá. Aí fizemos uma enfermaria ali, para ver se salvava alguma coisa, né? A gente trazia leite de casa, fazia leite em pó, tentava colocar na boca, mas já estava no estado muito ruim mesmo. De repente, começou a vir uma canja branca rala, que servia com a caneca, nos pratos de alumínio. Aí foi acabando, foi acabando, foi acabando, até chegar no ponto que aquela quantidade de paciente morreu por falta de alimentação. A enfermagem aqui não tinha nada, né? Tinha nada. Tinha aquela bacia ali, ó. Eu chamava de bacia fervedeira, que você fervia a seringa que servia para todo mundo. Aqui tinha uma injeção chamada Benerva, que era um complexo B. Enfiava umas... O que cabia na seringa? 10 ampulhas de Benerva e tudo, uma agulha desse tamanho, e ia aplicando de paciente em paciente. Hoje tudo é descartável, antigamente não era. Era isso que tinha. Lá embaixo do departamento B tinha um funcionário, que ele era guarda emprestado da Polícia Civil. E ele ficava com a arma, que ele achava que era a polícia aqui dentro. Então, muitas vezes, ele puxou a arma para mim, ele puxava para a paciente, os remédios se punha tudo dentro de uma caixa de papelão, ele olhava para a cara do paciente, esse aqui que eu vou dar, esse aqui que eu vou dar, esse aqui que eu vou dar. Se o paciente não quisesse, ele ameaçava com a arma. Era um médico para 3 pavilhões. Eles chegavam na portaria do pavilhão, chamavam os funcionários e aplicava, via medicação para ser aplicada. Tinha pavilhão igual o Crispim, que era o horror dos horrores. 400 pacientes, homens, tinha uma grade fechando, tudo violento, sem medicação. E se você entrasse lá, eles pulavam em cima de todo mundo. E nessa época eu não via comprimido, não via não. Eles davam um xarope aí, que o farmacêutico fazia, né? E o eletrochoque, que era muito usado. E aquelas muito agressivas, muito violentas, que não tinha resposta, que não tinha as medicações que tem hoje em dia, dava eletrochoque. Que eu, por sinal, fiz muito eletrochoque, bastante, não tinha outra coisa. Muito paciente deprimido, recuperava, mas a gente não dava com anestesia na época, mas eu fiz bastante, era eu e o Dr. Zé Carlos. Fazia 1, 2 vezes por semana,
Mas os pacientes seguravam direitinho, acalmavam o paciente, dava carinho para eles. E eu punha no mínimo para dar o eletrochoque. Dei muito. E a gente punha assim na cama mais de 40 pacientes. Sabe? Eu ficava com tristeza porque eles viam, um via o outro tendo as coisas, né? Mas a gente mandava eles fazer uma oração, conversava com eles e tudo. Eu costumava pôr de 5 em 5. O médico vinha e passava as voltagens. Aí era um aparelho quadrado assim, com dois negocinhos de pôr aqui na testa aqui, na fonte, né? Aí você ligava o aparelho lá na parede, lá na eletricidade, aí ele já passava a voltagem, já do tanto que o médico mandou. Aí você tinha que ter uma vasilhinha com um pouquinho de água de sal, você passar para o eletrochoque pegar. Então ele dava aquela crise forte assim, sabe? A gente punha um pano na boca, assim, já tinha as buchinhas, já ficava pronta ali, esperando. Já estava tudo pronto. Você botava a buchinha na boca para não morder a língua e segurava, duas, três pessoas segurando, porque ela debatia muito. Eu tinha pavor. Mas você aplicava eletrochoque? Eu não aplicava, eu ajudava, né? Segurava, né? Bom, era por finalidade, é terapêutica, né? Mas de repente aparecia, às vezes, um imprevisto, né? O paciente, às vezes, né, fazia umas travessuras, né, e às vezes tomava eletrochoque. Eu tive vergonha de ser psiquiatra foi quando eu vi as cenas que eu vi. A vergonha de ser gente. Foi de ser psiquiatra só. De ver o que é possível fazer com o outro. As impressões eram as piores possíveis, porque o cheiro, né? A pobreza, o som que não existia, a fala que não existia. Todos eram andarilhos. O problema de ser andarilho é uma coisa interessante, né? A pessoa ficar andando em volta de si mesma, né? Horas e horas. E tudo isso era natural, tudo isso fazia parte. Uma das coisas mais impressionantes dessa história é a situação dos meninos de Oliveira, exatamente porque eles tinham, ao contrário dos pacientes do Hospital Colônia, eles tinham algum tipo de deficiência física ou mental. E os pais sentiam vergonha desses filhos e encaminhavam esses filhos para um depósito de crianças chamado Hospital de Oliveira. E aí, quando esse hospital fecha, esses meninos, eles acabam mudando de depósito e acabam sendo encaminhados, então, para o Hospital Colônia no início da década de 70. E veio mais de 100 crianças, acho que 140 crianças para cá. Veio um ano cheio. Vieram os três funcionários. Quando pega que o filho é seu. Pacientes que a gente não conseguia pegar, precisava duas, três pessoas, todos com alguma deficiência física, nem falava. Era isso que tinha aqui. Tinha um pavilhão de crianças aí na FEMIG, eu ficava lá. A gente tomava injeção de impignar, o corpo da gente ficava todo torto assim, ó. Ficava todo torto. A gente fazia força para descer o braço assim, não conseguia, doía muito. Dava choque lá. A gente ficava no pátio lá pelado. Ficava na cela pelado também. Jogava água na cela, a gente ficava dentro da água na cela, ficava apanhando lá, aqueles enfermeiros, sabe? Batia na gente lá. Você é da onde? Belo Horizonte. Pai Santo Figênio. Pai do tio. Pai Antônio Carlos Paulo. Não, Antônio Paulino. Meu pai do tio. Me criou um desse pequeno assim, ó. Eu fui lá em Belo Horizonte e não vi ele mais. Mãe morreu. Quando eu era neném, ela morreu. Cheguei com 12. Toninho, você tá com quantos anos? Não sei mais, não.
Eu fiquei com a minha mãe até na idade de 5 anos. Ela teve problema de tuberculose, na época não tinha cura, a doença não era erradicada, ela morreu. E depois que ela morreu, você ficou com quem? Fiquei com a minha madrinha. Na época eu fazia muita bagunça, era muito arteiro, né? Ela me mandou pra cá. Postão. Mas eu ajudava a segurar que esse pessoal que ia tomar choque. Ajudava a segurar, às vezes o choque passava pra gente, sabe? Nó que botava na cabeça e ligava, aí naquele estalo, aí a pessoa assustava, conforme for a intensidade do choque, passava pra gente. É uma fase, né, meio triste contar isso, sabe? O senhor é da onde? Eu sou bem adonte. Eu vim de criança. Mas agora o que tem? Eu fui treinar lá na FEMIG, mas eu tomei exerção de entortar e eu beirei morrer. Foi à toa e me travaram na vente, batiram na vente lá, me travaram na vente. Lá puseram na cela também, lá tinha cela, puseram na cela, pelado. Sem roupa, sem nada. E fazia esse casente à toa. Eu não fazia nem arte, nem nada. Eu fazia faxina todo dia. Era obrigado a fazer faxina lá. Não fizeram, ele me ticou na gente lá. Xingava a gente. Ah, meu pai não internou eu lá. Meu pai não internou eu lá. Ninguém veio me visitar, nem aqui, nem lá. Ninguém. Eu tô com saudade do meu pai até hoje. Interessante. Eu estou sentindo que eu estou todo arrepiado. Talvez seja alguma coisa que não depende da opção consciente, né? Mas deveria ser alguma portaria. Eu não tenho memória mais. É 35 anos, né? Essas coisas, elas têm uma memória muito... elas estão... guardada num espaço muito escondido na mente da gente, entende? Elas têm uma relação muito com dor, com sensibilidade. Eu fiquei aqui por volta de 4 horas com um grupo de médicos. Aqui, né? É. Aqui não é das crianças, será? Talvez fosse a coisa das crianças, mas não tinha essa cerca. Aquilo ali também, deixa eu ver. E como que as crianças estavam? Elas estavam... A criança normalmente é mais... Elas ficavam quietinhas, né? Não movimentavam. Tem até uma foto de uma que está bem na posição fetal que eu fiz, né? Uma foto que eu fiz por cima. É uma situação de defesa que eu achava, né? Elas... Era a única maneira de se defender da situação que estava era de apertar o corpo, as mãos. Tinha um menininho também, que esse foi muito forte também. Eu não lembro onde que foi que eu fiz a foto, que ele... Eu lembro que a hora que eu cheguei perto, ele levantou o bracinho e falou assim, moço, o senhor quer ser meu pai? Esse foi forte. Pôs a mãozinha assim, chorou. E a foto é uma das fotos que sensibiliza muitas pessoas quando vê. O choro dele é procurando um pai naquele lugar ali, né?
Era criança. Minha família internou eu, criança, assim, na Oliveira. Eu dei alguma crise, assim, não tinha remédio para levar no médico, aí me internou. Injeção, tinha aquela injeção grossa, desse tamanho assim, dava aquela injeção grossa na gente, de preguinar. Choque, já vi os outros tomar. E paciente morrendo, tadinha. Sim. E nós já passamos fome também, isso já falo verdade. Quem fala verdade merece castigo. Nós ia lá no mato para pegar capim de lixo cheio de formiga para botar num colchão. O colchão era assim, um colchão assim de pano. A mãe andava fazer remendar assim, assim, e botar na cama para a gente dormir. O bicho tudo mordendo a gente, a formiga mordendo a gente. Ninguém apareceu. Mas eu tinha saudade de minha família, eu já sonhei com minha família, já sonhei com minha mãe, assim, que eu ia na rua assim, assim, mãe, me dá um copo d'água. Aí ela falou assim, não, filha, entra dentro de casa, assim, não, mãe, quer só um copo d'água. Aí ela me dá um copo d'água. Tem vezes que eu fico triste no meu quarto, saudade. Não é o que eu fazer, não posso fazer nada. Não fiz nada com minha família, não fiz nada. Eu não posso nem falar mais nada disso, senão eu fico triste, minha família. É como se a memória deles, afetiva, tivesse parado no momento do abandono. Eles tivesse sido congelada ali, no momento do abandono, quando os pais deixam eles ali e nunca mais voltam. Quando os sobreviventes puderam falar, é impressionante o impacto que isso teve dentro do Brasil, quanto as pessoas se sentiram envergonhadas pelo tratamento que durante décadas e décadas foi oferecido para pessoas consideradas indesejáveis sociais, a forma indigna que o Estado brasileiro e que a sociedade brasileira trata e tratou essas pessoas, é uma herança que nos envergonha. Nesse espaço aqui, era um trajeto nosso, de menino, né? Que nós atravessava entre as locomotivas e, como menino não tem nada na cabeça, vamos na FEMIG, vamos na assistência, chamava assistência na época. Vamos para assistência? Ah, vamos passar para nós ver os doentes, vamos. Aí subia no muro, ficava olhando, mas era, né? Hoje, assim, dá até dó na alma, mas era muita gente mesmo. Era como se juntassem muitos frangos, né? Muitos frangos, muitos pacientes. Tinha uns normal. Tinha uns que era normal. Esses que ficavam dentro desse recipiente lá, nesse quadrado, esses não batia bem mesmo, isso não tinha sentido de nada. Mas tinha uns que era normal, rapaz. Tinha uns que era normal, conversava com a gente, assim, ó. Só que às vezes vinha de longe, né? Às vezes vinha de longe e a família punha aqui, largava, por aqui morria e aí ia. Era tudo aberto, né? Entrava e ia pro campo. Jogar bola, então era o nosso dia a dia, né? Na rua que eu moro hoje, tinha um rapaz que ele era internado e tinha, às vezes morria alguns doentes. O que ele fazia? Ele punha tudo numa carrocinha de ferro e punha os doentes ali. Às vezes ele passava na rua da minha casa, então nós pedíamos para ver, abre aí para nós ver os defuntos. Aí abria, nós via os defuntos, fechava. Né? Ele subia com aqueles defuntos e tal. E tinha dia que nós corria atrás também da carrocinha e nós ia até no cemitério para ver ele jogar os defuntos. Fazia um buraco grande, jogava 5, 6, 7, pronto, acabou. Sem caixão, sem nada. Tinha nós caixão, não. Entendeu? Então, para nós era comum. Né? É igual hoje, você vê carro na rua e ficar admirado. E hoje é onde é um dos cemitérios que só que está desativado. Se você
cavar aqui, você vai encontrar ossos e ossos aí, né? O cemitério era uma cultura de que as pessoas não poderiam ser sepultadas junto dos chamados normais, né? Os suicidas, assim como os negros e também os loucos, tinham que ter um local para sepultamento. Pouco depois da criação do hospital, em 1903, já se fazia sepultamento no cemitério do Cascalho, depois cemitério da Paz, foi dado o nome. Esse cemitério ele é criado praticamente junto com a criação do hospital. E os corpos vinham num caixão improvisado e aqui julgava e levava o caixão de volta. Era enterrado, tanto se você nós estamos aqui sobre ossos, entendeu? Ou seja, pelo volume de pessoas que foram sepultadas aqui, que então somos, a qualquer momento você vai encontrar ossos humanos aqui. Num hospital onde se tem relato que na época de frio chegava a morrer 60 pacientes, porque eles amontoavam, um protegendo o outro, um se protegendo e os de baixo morriam asfixiados. Chegou um ponto que o hospital teve que criar duas enfermarias de intercorrência clínica, uma no departamento A e outra no departamento B, que eu apelidei, isso aqui é a Anticâmara da Morte. Aí eu ainda, diretor, chego a... Os moradores, os vizinhos começavam a queixar do cheiro, ou seja, então percebemos que a terra já não estava absorvendo a quantidade de mortos, então nós resolvemos encerrar o contrato e não mais permitir o sepultamento de pessoas aqui nessa instituição. É muito estranho você imaginar um hospital que já tinha acoplado a ele um cemitério, porque a expectativa do hospital não era curar, era levar essa vida até onde fosse possível para finalmente sepultá-la. No primeiro momento do hospital, as coisas funcionaram de uma forma diferente. Ele cumpriu o papel baseado na medicina francesa, pelo menos até a década de 30. É onde eu sempre afirmo que a partir do Estado Novo, o regime forte, né, as coisas começam a complicar dentro da instituição. A família, quando internava, ela não queria saber, né? Tem história, né, de famílias que internavam e mudavam de endereço ou de cidade para não receber ou não ter comunicado os pacientes. Então morria, você não tinha como, às vezes, comunicar com a família e quando comunicava, a família não tinha condições de vir buscar o corpo. Muitas vezes era cedido às faculdades. Como é que vocês descobriram que eu nasci, criei, comandei tudo em hospital, que eu entendo de hospício, de hospital colônia, mais do que o hospital mesmo. Qual era a função do Relações Públicas? Relações Públicas, atendimento aos familiares que iam lá visitar os detentos, né? E eu tinha um relacionamento de coisa, a secretária era aqui na ala feminina, né? Aqui embaixo era o hospital da ala de masculina, então as famílias me procuravam, eu indicava, chamava uma das enfermeiras, porque sabia qual pavilhão que a pessoa da família estava internada, né? Essa era a minha função. Existiam, assim, pessoas que interessavam de vir visitar as famílias. Mas em muitos casos, por exemplo, que as pessoas não internavam aí de coisa. Tanto é que falecia, comunicava o falecimento, eles não se manifestavam, como a procura para para essas faculdades era enorme, né? Uhum. Então eu
atendia só a cuidados que precisava, né? Então morria, a gente trazia cá para cima. Pegava o cobertor, quatro, eu e mais três pacientes, no cobertor, que nem uma maca a gente não tinha, não. Aí punha lá em cima, arrumadinho lá os corpos, lá, tudo assim no chão, assim. Com procedência, com tudo. Olha, os pacientes estavam mortos lá já, esperando eles virem buscar. Aí chegava, né? Às vezes não tinha condução própria para vir buscar. Levava daquele jeito mesmo. A gente ouvia cair daquela caçamba, igual pedra, assim, lá. Era eles, jogando lá. Depois tampava com uma lona e ia embora, né? Ninguém. Eu tinha um relacionamento de comunicar com os familiares, né? Quando eles não se manifestavam interesse de vir buscar o cadáver, qualquer coisa, né? Quando tinha o cadáver disponível, a gente cedia para a faculdade. E esses cadáveres, eles eram cedidos ou eram vendidos? Não, era cedidos, não era vendidos, não. A gente viu documentos, inclusive livros de registro, que tem o preço de cada peça anatômica. Preço? O senhor sabe alguma coisa sobre isso? Não, isso aí eu não sei, não. Como é que isso aí... Não estou ciente disso, não. Eu só recebi a ordem do diretor eu passava para o Clarindo, que é o preparador, e a minha secretária fazia nada de dinheiro. Faculdade de Medicina de Valença, Fialho, tá o seu nome, que essa letra é sua? Essa aqui é. Essa letra do senhor? É. Essa questão da venda dos corpos, que é um fato já do final dos anos 70, ele é a exacerbação de uma sequência de descaminhos que esse lugar vai tendo ao longo da sua história. Quanto menos hospital ele fica, e mais prisão, e mais reclusão, e mais depósito de gente, mais margem para essas coisas que hoje a gente percebe como absurdas, se dá para acontecer. É um pavilhão muito bonito, sendo os pavilhões mais antigos do hospital. Uhum. É o pavilhão Antônio Carlos, né? É um colonial de respeito, porque não é qualquer um que faz um pavilhão desse aqui. Muito perfeito. Esse aqui hoje é onde está funcionando a cozinha. Foi tirado o telhado e reformado para a cozinha. Estão montando a ferragem para encher o concreto. Um é o João Preto, paciente, tá vendo? Todos são pacientes, tá? Esse aqui da Pocilga com o paciente. Esse é o paciente que tomava conta dos porcos lá na Pocilga. É um paciente que, inclusive, ele morava, tinha um quartinho dele, tinha um chuveiro dele. Você daria o cigarro e ele tá lá, tranquilo. Eu vivi muito dentro do hospital por ter contato com a minha família lá dentro, eu ia muito, né? Andava lá dentro, tinha regalia dentro do hospital. Então, estava lá, conversava com os pacientes. O estado dos pacientes, para mim, era normal. Porque os pacientes, eles não agrediam ninguém, eram os pacientes educados, conversavam. Eles precisavam de um afeto, né? Você conversar. Então, os pacientes do Hospital Colônia, na época, eles iam para a olaria fazer tijolo. Eu frequentava, inclusive, a olaria, porque meu pai era um chefe daquela par. Eles tinham uns que até dormia à noite, né? Porque tem que refazer o fogo no forno, né? Que esse forno para queimar o tijolo. Então, eles é que olhavam, os pacientes. Do tempo que eu vivia lá dentro, lá tinha 280, 300 pacientes. Era dois funcionários que trabalhavam a noite inteira olhando eles. Quer dizer, não era uma coisa do outro mundo, não. O paciente pegava um cobertor,
ia arrancar capim para fazer os colchões para eles dormir. Eles mesmo faziam o colchão deles, costurar, dava os pontos. Entendeu? Que o paciente, como diz o doutor Fortino para mim, o paciente psiquiátrico, ele precisa fumo de cigarro e comida. Incomodava ver eles assim? Incomodava, porque eu entrava no pátio para tirar paciente para trabalhar. Mas de 69 para cá, tá? Eu entrava lá, porque eu já era o chefe de obra, então eu tirava, em troca de um maço de cigarro, e ele saía para trabalhar. Até agarrava na minha mão para sair, tá? Os pacientes da colônia, os homens que eram bons, saíam para prestar serviço ao município, sabe? Calçar rua, capinar rua para o prefeito, sabe? E muitos diretores do hospital levavam pacientes também para ajudar nas construções da casa deles que estava fazendo. E levavam esse paciente para ser pedreiro, servente pedreiro, sabe? Mas ele não tinha pagamento, tá? Ele tinha, como diz o outro, né? Mordomia de sair do pátio e ganhar um mato de cigarro, que eu passava aqui na secretaria e pegar o pacote. Isso aí. Eu mesmo, quando eu estava mexendo na reforma dessa casa, eu trouxe eles para trabalhar aqui. Eles trabalharam aqui comigo. Eu tenho um chão ali com os cacos de azulejo. Foi o paciente que sentou. Tudo isso aí, a agilidade dele. Ele é um paciente psiquiátrico, né? Isso aí é o carinho que você tem com eles, faz coisas que você nem acredita. E o paciente, minha filha, é igualzinho. Deus me perdoe falar isso. É um cachorro manso, muito bom. Ele atende igualzinho. Vem cá, faz isso pra mim. Sim. Não te cobra nada. Ai, tá um real aí. Você pode chegar lá na colônia, não sei se vocês já chegaram lá. O paciente fala, não, um real. Agora hoje não é mais um, não, porque acho que não está tendo. É dois que está pedindo. Tá R$2, aí. As pessoas internadas aqui, que trabalhavam para a prefeitura gratuitamente, e aqueles que saíam para o mato para ajudar funcionários, ficavam outras pessoas, porque eles não ficavam andando no parque o dia inteiro. Por, em vez de contratar pessoas, usava os coitados para fazer esse trabalho. Não eram remunerados. Também é crime. Eu não sei até que ponto você vai poder falar que ele está explorando. A minha parte, eles iam para tirar o Edu Pátio para fazer terapia. Era um trato. Eles iam, eles fizeram o pavilhão deles, que está lá, até, e eles vibravam. Eles saíam passear. Né? E eu acho que o próprio funcionário que tirava, ele não pode pagar, porque ele está no trabalho dele. Então, agora, se alguém pegava funcionário, paciente, para levar para trabalhar na casa dele sem pagar, sem nada, aí não, eu não conheço. Eu nunca ia usar isso e nunca, não ia deixar ninguém fazer isso com meus pacientes que estão comigo. Tá? Cada pavilhão tinha uma irmã que cuidava. Que era assim, elas punham as pacientes para fora 4 horas da manhã, para limpar a casa. O negócio era manter a casa limpa. Aí as pacientes iam para o pátio, naquela friagem toda, sabe? Tinha irmã de caridade aqui na época. Uma ou outra ajudava a gente, eram boas tudo. Outros atrapalhavam a gente, sabe? Mas a limpeza no pavilhão que elas estavam era limpíssimo, desde que os pacientes ficavam todos entulhados dentro dos pátios. Arrumou, pôs as coxas brancas de piquê, ninguém podia entrar. Elas rezavam terço com as pacientes. Elas tinham essa função de ir lá, rezar, orientar, entendeu? Se a gente precisasse de alguma coisa, elas é que tinham que vir fazer a licitação para vir buscar no mortorifado. E ficava ali. Um certo tempo de manhã. De tarde, você já não via mais elas.
Elas exploravam muitas pacientes para fazer crochê, trabalho manual. Então, essas pacientes trabalhavam para, separadas. Trabalhavam só para as irmãs. Não faziam nada para ninguém. Tinha o dormitório escolhido, né? Era o primeiro dormitório de cima, que era o mais limpo. Ali só ficava elas. E elas recebiam para isso? As pacientes? É. Ah, não. Às vezes, assim, muito raramente, sabe? Mas, assim, um bolo que fazia lá na casa delas, que levava lá um pedacinho para elas. Mas muito raramente. Essa irmã Helena Coelho, que era a mais velha, ela era ecônoma, né? Que trabalhava no mochorifado. Então, todo lugar, você sabe como é que é. Tem essas corrupção mesmo, né? Que a gente está vendo hoje, né? Então, vinha carne de segunda e o dono da carne recebia como de primeira. Mas não deixava de dividir com elas, claro. Um dos principais trabalhos do repórter, quando ele vai contar uma história, principalmente uma história tão trágica como essa, é identificar as responsabilidades. E a primeira coisa que eu quis fazer quando eu entrei dentro do hospital e quando eu comecei a ouvir os sobreviventes que pela primeira vez foram procurados, que pela primeira vez ganharam voz, eu queria que alguém me dissesse de quem era a culpa. E eu fiz essa pergunta centenas de vezes para centenas de pessoas que eu ouvi. E eu não conseguia chegar a uma conclusão, isso me incomodava muito. Até que um dia, uma das entrevistadas, uma das personagens do livro me disse assim: a culpa é coletiva, ela é de todos nós, é de toda a sociedade, porque todo mundo participou disso. Que essa resposta, ela é uma resposta que importante, porque não dá para, em nome da justiça, a gente cometer a injustiça de falar de um só nome. Foram 8 décadas de violação de direitos, 8 décadas de maus tratos, de tortura, de fome, de frio, 8 décadas em que passaram por lá milhares de pessoas. A cidade de Barbacena convivia com essa tragédia. Os funcionários conviveram com isso, as famílias deixaram seus parentes lá. Então, assim, os médicos participaram disso de alguma forma. São muitas pessoas envolvidas. Para que uma tragédia dessa ela exista, ela aconteça durante 80 anos, é preciso que haja uma omissão coletiva. É lógico que a gente nunca vai poder tirar a responsabilidade do Estado brasileiro, porque o Estado brasileiro era o responsável por cuidar daquelas pessoas e o Estado faz. Todos falharam com essas pessoas, todos falharam com as 60 mil vítimas do Colônia. Minha lembrança da minha infância foi na FEBEM. Aí de lá eu fui para patronato, que é a zona rural de Barbacena. Lá eram freiras. E lá no patronato que eu passei a minha infância. Lá eu tinha um amigo, Chiquinho, o pai dele. Todo domingo, no ônibus de 11h30, chegava lá para visitar o Chiquinho. O pai dele era lavrador. Então, se eu vejo o pai dele chegando todo domingo e meu pai e minha mãe não chegar, ué, por que eu sou diferente dele? Porque ele mexia muito comigo. Minha mãe me disse que foi aqui que eu fui separado dela. Assim que eu ganhei o João Bosco foi pro berçário e eu vim também pro berçário. Cuidar das crianças, cuidar do João Bosco. Cheguei lá num domingo, tava na hora do almoço da irmã. Ai, daí a pouco ela chegou. Os meninos maiores daqui foram tudo lá pro Pinheiro Grosso. Aí eu virei e falei, mas João Bosco também foi? Ela falou, foi. Eu virei e falei, não podia ter mandado o menino para lá sem autorização. Aí eu até errei com ela. Você não tem direito de falar assim comigo? Que eu não podia mandar o menino para lá sem sua autorização? Porque quem manda no menino sou eu. Ela tá muito alterada comigo. Vamos dar um choque nela. Aí pegou por aqui, ó. Aí veio 2 guardas.
Aí me arrastaram. Me arrastaram pra sala de choque. Aí me deu um choque. A irmã me deu um choque. A irmã Tereza. Aí ela virou e falou comigo assim: aqui, você não volta aqui mais não, porque se você voltar aqui outra vez, se você voltar aqui, eu vou te pôr no pátio. Aí nunca mais tive contato com ele. Eu saí da FEBEM, não tinha para onde ir, não tinha como me manter, não tinha dinheiro para me manter. Eu morei no quartel, pelo menos até o ano de 99, ou seja, 12 anos eu morei no quartel. Eu não tinha Natal, Ano Novo, isso eu não tive, porque eu não tive a família para eu poder passar com eles. Quando a minha mãe morreu, espalhou todo mundo. Aí foi que eu saí pra começar a trabalhar, né? Eu tinha 10 para 11 anos, né? Foi gente que me levou pra vir pra trabalhar lá, em Virginópolis, na casa desse senhor. Ele era advogado. Porque você vê ele com meu patrão. Eu na casa dele, empregada. Uma criança. Uma criança. Quer dizer, ele foi na maior brutalidade comigo, né? Nunca eu pensaria na minha vida que ele tivesse coragem de fazer isso comigo. Ele um advogado, eu uma simples empregadinha doméstica. Ele tinha 53 anos já, o homem. Ele tinha idade para ser meu pai. Ele era assim baixo, mas era fortão. Aí foi que ele me agarrou. Aí a menstruação sumiu, né? O corpo começou a crescer, né? É, olha, tava de 3 meses já, 3 meses. Depois que aconteceu, o que ele fez? Aonde ele me pôs? Aonde ele me levou? O negócio já tava tramado, né? Vim pra aqui pra ficar, bater dentro de um hospital de doente mental, uma coisa que eu nem nunca tinha visto na minha vida. Eu pensei que o dia que eu entrei lá, eu pensei que eu ia sair de lá, que eu não ia ficar lá. Crítica quando eu descobri a minha história e eu vi, procurei a FEMIG, né, atrás de explicações, a forma que eu fui recebida. Muitos disseram, o que você está fazendo aqui, não vale a pena mexer nessa história, procurar isso. Ela não podia ficar comigo, ela não teve escolha. Muitos se colocaram no lugar dos meus pais adotivos, mas ninguém foi capaz de se colocar no lugar da minha mãe. Chamo Sueli Aparecida Rezende, nasci em 1955, dia 2 de julho, numa sexta-feira em São Paulo. Ela saiu, né? Era muito paciente, ninguém dava conta de olhar, né? Aí tinha paciente que engravidava, quando não chegava outros de fora, grávida, né? Ela saiu, encontrava, arrumava namorado aí. Agora tinha paciente que relacionava com outro paciente. Não tem uns pacientes que casaram? Outras pacientes. Então, tinha paciente que relacionava com outro. Tinha um filho, elas não queriam, não, elas davam mesmo. Não queriam nem saber. Tinha umas que não queriam dar, mas não podia ficar aqui. Porque tinha uma irmã de caridade de Belo Horizonte que levava os filhos nascidos daqui para FEBEM, de Belo Horizonte. Eu achava isso uma agressão. Tirava os filhos e levava. Agora, as funcionárias, muitas pegaram. Tem muita funcionária que pegou criança aqui, criou e deixava os. As pessoas verem. A Sueli era o terror de todo mundo, né? Muito difícil, agredia todo mundo. Ela passou por vários lugares. O último lugar que ela ficou foi lá nos modos residenciais, que lá era de paciente tranquilo e tudo. E ela adaptou melhor lá. Mas teve uma filha, né? Que foi pega por uma funcionária aqui. E nesse inteirinho teve muitos problemas entre a mãe. A mãe que adotou, entre a Sueli, entre essa menina que nasceu. Eu lembro assim que foi a mais problemática.
Ah, sofreu que queria a filha dela, né? E a moça que pegou, ela não trazia, não levava a Sueli, porque não tinha condição. Não trazia muito aqui, não. Diferente de mim e de outras pessoas, né? Eu descobri por acaso uma contradição da minha mãe, né? Começou por aí, que eu questionando sobre a gravidez, como que eu tinha nascido, ela disse que foi parto normal. E eu lembrei que anos atrás ela havia falado que era uma cesárea. Que mãe que se engana sobre isso? E descobri que eu não era filha dela, que eu tinha sido adotada e que minha mãe se chamava Sueli e estava no hospital. E depois eu conversei com a funcionária também assustada, e ela confirmou que ela tinha falecido mesmo e que isso tinha ocorrido há um ano. Estamos todas de azulão, lavando o pátio de pé no chão. Lá vem a boia do pessoal, arroz cru e feijão sem sal. E mais atrás vem o macarrão, parece cola de colar balão. E mais atrás vem a sobremesa, banana podre em cima da mesa. E mais atrás vem as funcionárias, que são as putas mais ordinárias. Eu nunca imaginava que um dia entrar nesse local aqui. Me traz recordações tristes. Aqui onde esteve minha mãe. Foi seu pai que mandou ela pra cá? Não, não sei se foi, não. Eu não posso garantir, porque eu era pequenininho, não tinha condições de saber. Eu não posso falar uma coisa que eu não sei. Ontem eu estava lendo o livro, né, antes de vir para cá. Daí o Bernardo, meu filho de 8 anos, chegou. Aí, meu pai. Daí eu mostrei, filho, aqui, ó, essa aqui é sua bisavó. Mostrei a foto, né? Ele falou, pai, como é que ela fez para participar disso? Não, filho, ela não participou disso. Ela esteve lá e viu uma foto de uma cela, né? Pai, por que ela estava lá? Falei, diziam que ela era louca. Né? Daí eu falei, uai, mas eles prendiam os loucos? Por que que eles prendiam, filho? Porque ele pensava diferente, ele via um mundo diferente. Né? Você entendeu? Eu falei, não, nem eu, filho, nem eu. Aqui era o quê? Outro dormitório. Mas aqui só os indigentes, né? E? Aqui é. Mas quem não era, né? Talvez eu tinha 9, 57, 58. Mas o nome dela tá aí, porque não. Ela deve ter vindo pra cá como indigente. Vê a data aí, vê se a gente consegue localizar. 57, 58? É. A quem servia esse sistema, né? Matrícula de loucos e indigentes. Preta, preta, branca, parda, preta. Não dá pra achar, não. Quer ser com mais calma. É muita gente, né? Pai. O quê? Era minha mãe. Entrou em julho de 56. Casada. Tá vendo? Tá vendo? É casada. E meu pai dela com indigente, tá vendo? Ele traça o nome, aviso pedido verbal do esposo da paciente, Jorge Severino. Vou. Onde é que tá aqui? O que ela fez aqui? Quem trouxe ela pra cá? Oi? Quem trouxe ela pra cá? Deixa eu ver. Aqui. Não, eu vou pedir, né?
uma alteração do nome dela, porque constava Leonor Corrêa de Castro. Aí alteraram, né? Leonor Corrêa de Almeida. Almeida. Okay. A vista pedido verbal do esposo da paciente, Sr. Jorge Severino de Almeida. Foi cruel, não foi? Escondeu de mim. É. Eu não sabia que tinha mãe, tá vendo? Escondeu de mim. É. Eu dormi na rua, eu sabia que tinha mãe. Com 9 anos. É. São quantos anos? 55? É como se as pessoas tivessem desaparecido, nascido no mato. Foram 6 horas, eu queria ter ficado 6 dias. Mas eu acho que eu não conseguiria produzir muito mais do que isso. Se havia coisas piores, eu não sei. É como se fosse um pesadelo que eu tivesse vivido aquelas 6 horas. A emoção, a ficha caiu no dia seguinte. Ali era só profissionalismo. Estamos num local com os vestígios, com a arquitetura, com as mesmas condições arquitetônicas da época. Aqui ó, essa parte aqui é aquela ali, ó. Com a porta, aqui ó, aquela parte ali. E a janela, e a porta. É daqui para lá. Realmente fizemos uma foto ainda no local quase que intacto. Só esse envelhecimento faz parte da história, né? Chegamos no local. É dos últimos. Quando terminar isso aqui, não restará mais evidência física nenhuma da época que nós estivemos aqui. De tudo que eu vi em 20 anos de profissão, nada se compara a isso. Essa é uma das coisas que eu fiz que marcaram mais. É isso. Mais nada para falar. Thank you.
Aqui tem uma mesa boa. Aqui, ó. Dá certo esse aqui, ó. O significado é muito diferente, tá vendo? Eu entrei porque era uma grade. A condição dele é, dizem que era de violência, no entanto... Aqui também, essa aqui é a forma, entendeu? O pavilhão das mulheres, elas abertas, elas vinham para a porta. É a mesmo o discurso básico. A maioria delas não tinham distúrbios, vamos dizer, neurológicos, que alguma podia ter alguma coisa, que a fisionomia mostra. Mas essa senhora, essa aqui, e olha o tanto que está lá no fundo. Aqui já é degradação total, né? Essa aqui é a foto que eu falo, que esse momento aqui para mim foi crucial. Essas pessoas num abandono total, né? Essa aqui foi muito forte. Presta atenção naquilo que eu falei das mãos e dos pés. A perda da mobilidade, do contato com o chão ou com o outro, que a mão perde a mobilidade, o pé vira um negócio. Aqui, olha. Olha pra você ver. As mãos têm que ser recolhidas porque não tem com o que fazer o contato, né? Aqui a do afeto, da troca de carinho, as mãozinhas delas aqui. Esse aqui é a vergonha. O que eu senti é que ele ficava completamente envergonhado da situação que ele estava. Tem uma coisa que é interessante, a maioria era negro. Aqui já tinha, a cor negra já era uma discriminação. Aqui, olha, a pessoa que eu falo que perdeu tudo. Isso aqui é sol, abandono, apodreceu. É como se ela tivesse me cobrando, ou faz alguma coisa, mas o que se podia fazer? Pior isso aqui também, ó. Olha o rosto de pavor do menino aqui. Olhando para lugar nenhum. Você pode imaginar você no lugar mesmo? Como filho, como criança, sem uma resposta. A boneca tá aqui, mas a boneca tá algemada, ó. Napoleão, como é que é fotografar pessoas que perderam sua condição humana? Como é fotografar pessoas que perderam a condição humana, né? Isso é um negócio. Como que é fotografar? Tem umas perguntas que são feitas, que para mim nos enchem de Koan. São perguntas para exatamente quebrar a sua lógica cartesiana para entender. A resposta dessa pergunta é a não pergunta. Você tem que chegar nisso, entende? Como que é isso? A resposta, ela não pode ser lógica. Então, como é que fotografar um ser humano sem condição humana? Você tem que conviver com isso para ter essa experiência, entendeu? Que muitas vezes a resposta a um negócio desse é quase que um silêncio. O silêncio de respeito a essas pessoas que não tiveram um retorno para a vida, né? Essa desumanização que foi institucionalizada naquela época, né? Esse número de 60 mil pessoas que tiveram a morte antecipada numa instituição e por uma ciência que se propõe a fazer elas ficarem vivas, né? Propõe elas melhorarem. Isso é uma coisa muito séria, né? Eu não sei a âmbito da condição do ser humano, que isso pode significar. Isso é a palavra que você falou é uma tragédia. Alguma coisa que era para fazê-las estar numa situação melhor, destruiu essas pessoas. Todo mundo emocionado, né? Que foi um... Né? É forte mesmo. Registro forte. O fato de serem três gerações, né? É verdade. Três gerações. Sua, nossa e a do Luiz Alfredo.
Gravei a Dona Conceição aqui, ó, pois é. Gravei a Dona Conceição aqui com a turma toda, né? Todas se juntaram aqui na porta, assim, né? É, foi aquele grupo fechado, assim. E ela de porta aberta. Nesse pavilhão não tem médico. É preciso de um médico. Pra aqui, nesse pavilhão, porque não tem. E como é que foi, assim, quando vocês chegaram a primeira vez, assim? O que que vocês viram? Qual foi o impacto que vocês tiveram? Eu tinha visto umas fotos, eu não conhecia o Cruzeiro, as fotos do Luiz Alfredo eu não conhecia. Eu era muito garoto na época e não tinha visto as fotos dele. Na escola de psicologia eu vi umas fotos que um cara tinha feito clandestinamente também. Tipo assim, fotos roubadas, cenas roubadas, assim, né? Eu vendo as fotos do Luiz Alfredo, em que você vê que as pessoas se colocam para a câmera, tem inclusive uns grupos de homens que se colocam, assim, numa posição ereta. Eu acho que aquelas não eram poses, não eram uma colocação, aquilo surgia, aquilo foi um bailado, foi uma coisa, e eles me olhavam e não me viam. É isso que eu sentia, todos os olhares se dirigiam para um certo ponto, mas eram vazios. Você veio para cá, né, com a cara e com a coragem, né, velho? Sem recurso, como cinco é que pessoas, foi? Equipe de 5 pessoas. Quando a gente veio aqui naquela visita que viemos juntos, né? Você, eu, Simone, aquela turma. Quando eu voltei para lá, que percebi que tinha abertura para fazer o filme, né? Em 5 dias eu montei a equipe, falei, não pode perder, né? Essa porta fecha. A gente percebeu que tinha que fazer algo naquele momento, que tinha possibilidade, eu não podia perder, né? E era aquela hora e pronto. E viemos um coletivo de Exatamente. Pessoas. Vocês estavam juntos a primeira vez? Viemos juntos. Foi um grupo grande que veio. Passamos um dia aqui, demos um giro no hospital. Um dia mesmo. Aqui embaixo. O Irã voltou para escrever as matérias, eu voltei com a cabeça do filme, assim, de armar o filme. É porque o secretário de saúde na época liberou, né? Ele não sabia que ia acontecer, né? Ele liberou e a gente, depois a gente publicou uma matéria dizendo, né? Que estava aberto, né, os portões aqui do hospital para a imprensa, né? Nada se aproximava do que a gente viu aqui ao vivo, os pátios, a quantidade de pessoas, os pátios cheios, sabe? Pavilhão das mulheres, dos homens, das crônicas. Se tem uma coisa que para mim ficou guardado para sempre, quer dizer, e não tá no filme porque o filme não tem, é cheiro. Quer dizer, um cheiro permanente aqui que eu acho que é dor, é sofrimento. Acho que o sofrimento tem um cheiro. Então esse cheiro, quando eu vejo o filme assim, às vezes o que mais me lembra é o cheiro. Eu acho que é uma dimensão que você só tem quando você está dentro dela. A maior parte das lembranças era o pátio das mulheres. Que uma delas chegou para mim e falou assim, eu sei porque vocês estão fotografando a gente. É para quando a gente morrer, vocês saberem quem morreu. E a vontade delas de aparecer e tudo era muito grande. Então você percebia assim que era uma forma de dizer, olha, eu estou aqui, estou viva, eu estou aqui, eu existo, e pô a cara. Eu como repórter, né, minha letra é muito feia, depois daquela dificuldade de entender o que eu escrevia, né, eu queria aproveitar, então todo eu estava falando para o Elvis, eu não tive sentimento nenhum. Eu estava ali um profissional, um repórter, eu tinha que anotar tudo, até o sentimento. Né, se era cheiro, se aqui, eu tinha que anotar cheiro, tristeza, eu anotava o nome, porque eu não tinha sentimento nenhum, eu estava em operação. Trabalhando tecnicamente. Eu senti mesmo o drama quando eu vi o filme, Em Nome da Razão, né? Nós, né, foi tudo junto. Quando eu vi ao vivo ali aquilo, aí que viemos acumulado. Nossa, eu entrei em pânico. Agora, o que eu senti, assim, aí relembrando agora, assim, o meu sentimento era de que a gente estava cometendo aqui dentro uma transgressão. A gente estava transgredindo, a gente estava quebrando normas, porque a norma daqui é o isolamento, é o silêncio e essa omissão principalmente pelo silêncio. Eu acho que o que está na base desse contrato social de instituições como essa é que a sociedade será conivente com aquilo ali. E eu sinto especialmente que no momento que nós fizemos, quer dizer, de 79 para 80, a gente debaixo de uma ditadura militar, quer dizer, era uma metáfora assim, direta do que acontecia no Brasil.
Do silenciamento, né? Do silenciamento. E a gente estava entrando, quer dizer, aí eu acho que, até comentando com o Irã, o título da matéria dele, Os Porões da Loucura, é perfeito, assim. É perfeito porque naquela época a gente falava no Brasil nos porões da tortura. Da ditadura. É. Os porões da ditadura, os porões da tortura, quer dizer, era o que era a voz corrente. Eu sinto que naquele momento a gente estava participando de uma revolução. Nós estávamos sendo agentes de uma revolução que estava acontecendo aos olhos nossos ali, na nossa vista ali, e que de fato ia modificar isso aqui para sempre. A primeira coisa mais importante que aconteceu, que eu achei que foi importante, foi a reação do próprio meio psiquiátrico, né? As pessoas, quando elas estão tratando com os doentes mentais, elas estão dando o máximo, elas acham que é aquilo. Elas não tinham consciência disso, né? Então essas pessoas, se você criticar o trabalho delas, elas ficam revoltadas. Então, o pessoal que trabalhava nos hospitais psiquiátricos, eles não foram acusados de praticar a barbárie, não. Eles viram como eles praticavam um ato barbárie. Eles se identificaram, né? Então, o que aconteceu? No primeiro momento, eles ficaram revoltados. Eu recebi muita crítica, metendo pau no meu trabalho, metendo pau no seu quê, não sei o quê. E depois eles viram o tamanho da atrocidade que eles estavam envolvidos. Isso que fez o que aconteceu, a revolta psiquiátrica, que partiu deles mesmos, e eles ficaram revoltados. Eu acho que a gente ajudou a proporcionar esse cenário. Eu estou me sentindo aliviado de não ver ninguém aqui, né? Essa ausência deles aqui, essa é a mudança, né? Em 73, a FIAP, Fundação Educacional de Assistência Psiquiátrica, resolveram dar uma reforma aqui dentro e pôr funcionários, porque não tinha, só guardas. Então, eu fui para Belo Horizonte, fiz psicoteca com um monte de gente, eu fui a única que passei como enfermeira. Eu tinha uma visão técnica e comecei a arrumar a casa, né? A hotelaria da casa. Vão dar condições para ter gente formada, gente capacitada, isso eu fiz muito. Aqui tinha umas folhas que as funcionárias, as guardas, escreviam alguma coisa, punham o nome, mandavam os médicos escrever. Outros pavilhões não tinham nada. E a gente começou a fazer as papeletas. Tinha algum papel escrito por médico que as próprias guardas aqui pediam para fazer. Então, nós conseguimos fazer, tirar retrato, com muita dificuldade, porque elas não queriam tirar, né? Elas não estavam acostumadas com pessoas de fora. Mas a gente conseguiu fazer as papeletas e fomos fazendo no hospital todo. Eu comecei dando um curso básico de enfermagens, sem ter nada, né? Um certificado e nada. E era em peso, vinha todo mundo. Depois, muitos funcionários foram fazer a sua formação profissional, saíram auxiliar, e o curso técnico nós abrimos, as 5 primeiras técnicas da cidade de Barbacena vieram para cá. Nós somos contratados como acadêmicos para dar plantão dentro da instituição, porque o hospital não tinha plantonista. Tinha 2.000 pacientes aqui, mas não tinha um médico de plantão. Aí nós somos os primeiros plantonistas do hospital. Aí surge a presença de Basaglia, a visita de Basaglia. Essas instituições psiquiátricas, onde ele chama isso aqui de um campo de concentração. Ele vem, faz a crítica e Basaglia passa a ser um símbolo, passa a ser uma bandeira da nossa luta por mudanças do modelo assistencial. A reforma psiquiátrica, fundamentalmente, é uma mudança de modelo. Há um modelo que é centralizado no grande hospital psiquiátrico. O modelo hospitalar leva o paciente até o serviço. No caso da rede, é o contrário. O serviço é que vai até o paciente, é algo como uma malha de serviços que se espalha
pelo estado todo. A gente começou a fazer ressocialização desses pacientes nos módulos residenciais, foi 120 pacientes. Ali a gente ensinou a usar desodorante, fazer unha, sabe, colocar batom. Quem viu se viu pela primeira vez, chorava, gritava, batia a palma, sabe? Ficou toda feliz de ver no espelho. Aí a gente levava, é você que está aqui. A outra, não é outra, não, é você mesmo, sabe? A gente ia mostrando, depois aprendendo a comer com colher, com garfo. Foi naquele modo lá que saí depois para as casinhas. Eu chego aqui em 92, o hospital, como que ele estava? Ele estava passando por uma modificação, que eu acho, de pensamento. Então, assim, ele ainda tinha muita característica de hospício. A grande dificuldade, que aí eu posso falar um pouco do que eu venho nesses anos todos trabalhando, é a questão, nesses espaços, a gente conseguir trabalhar com o sujeito. Porque a questão coletiva, ela é muito forte. A instituição, ela é muito rígida dentro de rotinas. Eu tenho experiências lindas aqui. As pessoas não sabiam como que vinha a fruta, o abacaxi, sem ser picado. Como que era o abacaxi? Tem história linda das pessoas, primeiras pessoas da residência terapêutica, como começaram a frequentar mercadinho. Sabe assim? Por que isso? Tem a laranja, sim, tem, mas ela picada, né? Assim, a coisa, o que é isso? Assim, coisa para nós que é tão simples. Porque é tão assim tutelado, né, que a gente faz tudo pela pessoa, né? Aí tem o caso de algumas pacientes que são até muito conhecidas e tem algumas que estão até hoje em residência terapêutica, né, que eu acho assim que é uma vitória, tendo em vista o quadro que apresentava quando morava aqui dentro, né? Então você vê que tudo é possível, né? Eu já viajei um dia de avião. Parece que eu estava entrando dentro de casa. Você não teve medo, não? Não. Aí eu falei assim, eu quero ficar na janela. Aí eu fiquei na janela para ver o movimento. Ele fazia aí. Aí ia subindo lá para o céu, parece que ia lá pro céu. Lá. Aí ele falou, aí depois ele me chamou. Como é? Chama a menina aqui para mim, a Elzinha, para tirar o retrato com ela. Aí eu fiquei junto com ele lá, dirigindo o avião, tiraram o retrato lá comigo. Aí depois eu sentei lá, lá de novo, aí fiquei lá vendo o avião subindo. Entrava na nuvem, tudo depois que entrava na nuvem, depois ele falava assim, daqui a minuto estava chegando. Aí depois, baixando devagarzinho, aí baixava. Aí todo mundo, gente de fora que ia tudo, aí a gente descia. Eu gostei mais do. Eu gostei mais do avião e do piloto. Ai, ai. O senhor representa hoje uma instituição que tem essa herança. O senhor acha que nós podemos falar em culpa do Estado ou em dívida histórica que o Estado tem com essas pessoas? É com os remanescentes, certamente, né? O Estado, na medida mesmo que, e é bom que seja feito esse registro, o Estado ele agiu, né, em consonância, em sintonia, com os conceitos, com a instituição da psiquiatria, com a medicina, com o sanitarismo. Não agiu contra os preceitos sanitários, contra o ordenamento da instituição médica, nem do judiciário da época. Então, ele foi um instrumento, digamos, passivo. Então, é do Estado, mas é de nós todos. Eu acho que isso... Esse reparo tem que fazer.
tem que avançar, até porque a política do Estado é desinstitucionalização. Né? Já tem muitos anos que a gente está trabalhando nessa lógica, né? Conseguimos fechar vários hospícios nesse país, mas que não tem recuado na política de saúde mental. Na política nacional de saúde mental, a gente não tem visto recuo, assim. Ninguém fala em abrir leito, né? É, a integração, a escola inclusiva, o tratamento ambulatorial, o apoio familiar, o foco deve ser esse, né? Isso alcança tudo. Alcança a educação, alcança a assistência social e alcança a medicina. Mudou muito nesse sentido, que hoje realmente as pessoas têm um tratamento com dignidade. A vida hoje é digna aqui. Eu costumo dizer que se nós ainda tivéssemos a mesma realidade, nós estaríamos hoje com milhares e milhares e milhares, porque ainda permanece a tensão na sociedade. Eu posso me ver livre dessa pessoa. Aquela comunidade pode expulsar aquela pessoa do seu convívio. Aquela família pode se desincumbir. Aquela pessoa, ela de alguma maneira incomoda, eu mando para Barbacena. Quer dizer, isso, eu acho que essa é a raiz, né? É a noção, é a ideia de que é possível uma instituição que segrega as pessoas. A sociedade ainda tem muito de higienista. E o discurso da periculosidade, ele dá suporte a esse higienismo. Né? Eles usam a agressividade para cometer violência. Nós enfrentamos hoje um problema grave, que é a da judicialização e das internações por ordens judiciais, sobretudo, e na sua imensa maioria, para pacientes usuários de drogas, os dependentes químicos. Quer dizer, por essa via, você pode ressuscitar, não uma situação como essa, mas, no fundo, no fundo, uma certa destituição da humanidade de alguns pacientes. A gente tem que estar sempre lutando para que essas coisas não se reproduzam, não nesta intensidade. Não nessa intensidade, porque isso aqui realmente eu acho que nós avançamos. Acho que a sociedade não tolerará jamais milhares de pessoas nessa condição. A vigilância, ela tem que ser permanente. A casa foi criada para eles, né? Tanto que são 4 rapazes e 3 moças. No começo foi difícil até para mim, quando a gente via que o chão tinha só fezes, né? Falava, nossa, meu Deus, me dá coragem, né? Os primeiros dias eram difíceis mesmo. Essa linguagem que não é uma linguagem verbal, mas que você vê no corpo, né? E eu acho que foi mais através de olhar para eles e entender, né? Por exemplo, às vezes o Albino estava numa posição e eu falava, não, o Albino está se sentindo incomodado nisso aqui, vamos trocar, vamos deixar, né? Porque não tem rigidez, eu falo, olha, gente, vocês vão me desculpar, mas quem trabalha aqui não tem rigidez de nada, não. Por exemplo, quer andar, anda, quer levantar, levanta. Quando conseguimos fazer a identidade de cada um, o CPF, cada um virou cidadão, se tornou gente perante a sociedade. Para nós eles já eram, mas estão registrados. E o Silvio é aquele menino lourinho que tinha uma opção de moscas, né, em cima dele. Quando ele estava daquele jeito, passa alguém e fala, essa menina tem mais que morrer. Essa menina aqui,
É esse menino que é um galã de cinema, porque ele era louro, o cabelo era mais bonito. Hoje eu envelheci, mas eles também. Então o cabelo era todo lourinho. Eu falei, esse é o menino que é um galã de cinema. Aí ele estava lindo mesmo, aí todo mundo ficou impressionado. A Wanda Lúcia, né? A Wanda Lúcia está naquele filme do Elvésio Raton, quando ela era pequenininha, junto com o Silvinho. Vai? Vai sozinho, você consegue? Pode ir sozinho. Eu acho que, na medida que incomoda, você mostra que existe uma outra possibilidade, que as pessoas conseguiram também sobreviver àquele terror, né? Conseguiram. E eu acho que tem que admitir que houve tudo isso mesmo, né? As pessoas poderiam não estar pensando em maldade, mas não sei, às vezes elas eram maldosas também, né? Porque o doente, ele não tinha voz, né? O que a gente entendeu mesmo, o nosso, né? O nosso também não fala, mas a gente dá voz para eles. Achei bonito, né? Porque eu nunca imaginava que uma irmã de caridade ia ter 7 filhos e bem deficientes, né? E que a gente acreditava que poderia modificar. E para mim foi, na minha vida de irmã de caridade religiosa, foi bonito demais eu poder ficar com a curatela deles, né? De vez em quando alguém batia aqui na porta, até o diretor do Raul. Ô, irmã, eu posso colocar o rapaz que está lá? Não, né? Infelizmente não. Eu não, porque a gente não fez para ficar aumentando as camas. Aquilo que eu falo, o dia que um for pro céu, essa cama vai ser tirada, o espaço vai ficar vazio, sim. Até que forem todos, né?